Primeiro eu quero pedir desculpa antes de agradecer o trabalho que Deus do apóstolo Honório fez na minha vida. Wat u heeft gedaan in mijn leven. Primeira vez quando eu recebi o folheto, eu olhei com uma ignorância assim, e isso foi quando o apóstolo tinha uma cruzada no, para dia 27 de fevereiro ou de janeiro, acho eu, em Portugal. Portugal. E eu fiquei assim a julgar o pastor, o apóstolo. Eu disse: esse homem se calhar está a pagar as pessoas que é para se promover. Pensou que eu se calhar estivesse a pagar pessoas. Hij dacht dat ik mensen betaalde. Para eu promover o meu ministério. Sim, eu pensei assim. Ik dacht dit. Mas depois eu viajei em Portugal e disse: não, sou investigador, vou investigar esse homem. E eu, quando cheguei em Portugal, apóstolo, a minha surpresa foi quando o apóstolo orou para uma irmã guinense que é muçulmana, que entrou com tubos na cara, na boca, não conseguia respirar. Ela respirava com tubos. Sim. Aí eu disse: não. Como é que pode ele pagar guinenses que são muçulmanos? E havia também, também angolanos que vieram da Suécia e parece que vieram da Inglaterra a testemunhar. Eu disse: não pode, aqui só pode ser sinal de Deus. Mas como ser humano que sou, ainda saí com um pé em frente e um pé atrás. Met één voet achter en één voet voor. Aceitava, mas assim. Yeah. Mas pronto, assim que eu cheguei aqui na Holanda, fiquei na mesma. Mais tarde não sei o que que me deu. Apostei em observar no YouTube o apóstolo. Assim, quando eu comecei a ver, chegava um momento, às vezes eu começava a ver aquilo a partir das 10 ou 0 horas e poderia ficar até as 5 ou 6. Aí eu comecei a me sentir que eu já estava a ser influenciado pelo apóstolo. Aí já cantava as coisas como apóstolo. Mas já no mês de março, as coisas ficaram um pouco, aprofundei um bocadinho mais. Aí já orei para o apóstolo, orei para os obreiros e orei para a família dos obreiros, o grupo todo, né? Mas a partir do mês, da semana que eu sonhei com o apóstolo, no mês de abril, Deus tocou no meu coração e disse assim: ligas para o teu sobrinho e pede ele para pedir o extrato de conta. Mas eu sabia que não tinha dinheiro, só que eu estava a ter essa pressão no coração. Quando meu sobrinho foi no banco, ele recebeu o extrato de conta com o saldo positivo de 2.336.000, qualquer coisa assim, de quase, que é equivalente a 4 mil euros e tal. Olha, eu assustei de uma tal maneira, mas eu disse: não, só pode ser o Deus que eu acredito, que é o Deus do apóstolo Honório. Agora um aplauso para Deus. Geef um dank aan God. E esse é um homem que pensava que eu fosse falso. This is a man die dacht dat ik vals was. É um homem que pensava que, não, ele está a pagar pessoas. Hij betaalt mensen. E Deus disse: eu vou abençoar você para crer que aquele homem é meu servo. Maar hij dacht, ik ga je zegenen om te laten zien zodat die man een zegen is. Aqui. U heeft al getuigenis. Ela viu um anjo com óleo. Ze zag een engel met een olie. Esse óleo vem de Deus. Dat is de olie van God. Sim, depois daí, então pronto, os meus negócios começaram, né? Mas o problema do trabalho ainda ficou a soluçar. O meu contrato já estava à beira do fim. Terminou. E me disseram que tinha que ficar em casa. Oh, meu Deus, mesmo com dinheiro em Angola, mas eu queria sempre trabalhar porque tem sempre que se movimentar. Aí foi orando. No mesmo sítio que me disseram que já não poderia trabalhar na mesma empresa, eu permaneci na mesma empresa, só que me meteram na outra secção. E já com um salário que eu já nunca ganhava. Um salário a mais. A mais. Em extra salários. Um salário que eu também não esperava ganhar. Qual é a mensagem que o irmão também dá àqueles que acham que...
dat apostel Honorio vals is. Dat apostel Honorio paga as pessoas. Dat apostel Honorio mensen betaalt. Eu quero dizer que, em princípio, né, eu tenho observado muito, às vezes tem alguns programas televisivos em Moçambique que também calunham o nosso apóstolo, né, o apóstolo de Deus. Eu quero dizer, eu sou angolano. E então o apóstolo vive em Moçambique e eu vivo aqui na Holanda. O que eu estou a falar só tinha que ser verdade, porque não tem como. Eu só quero encorajar essas pessoas para não perderem tempo de dar ouvido ao diabo, porque se eles abrirem os seus corações, seria a melhor coisa que Deus possa entrar na vida deles e fazer muito e muito mais. Deus gaat maas traten bij jou, traten bij jou, traten bij jou. God gaat werken, werken, werken. God gaat, vertel maar in het Portugees. God gaat u meer en meer gebruiken. Deus vai te usar mais e mais. Je gaat dadelijk weg naar Portugal. Você vai embora para o Portugal. Daar ga je grote werk doen. E você vai fazer uma obra muito grande lá. Want God heb je geroepen. Porque Deus te chamou. Amen. Amen.